separar, por exemplo, de pavimentar ruas. De 2009 para cá já foram mais de 230 vias, inclusive avenidas pavimentadas, com o necessário sistema de drenagem de águas pluviais superficial ou profundo, essa drenagem. E, além disso, vamos ampliar com recursos que estamos esperando do governo federal, do Pacto 2, também para dar continuidade à obra que está vindo sendo dada. A população sabe que já é um compromisso nosso de, até o final do nosso governo, continuar com essa obra de melhorar a qualidade dos bairros periféricos e centrais, além de continuar com as ciclovias, a iluminação pública e obras no sistema e ações na área da saúde, desenvolvimento social e da educação. Há muitos recursos, inclusive estamos esperando a abertura dos trabalhos legislativos para encaminhar novos projetos para apreciação dos vereadores.